Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Mano, na continuação do camping lá, seguinte, mano, vou fazer uma fogueira aqui. Aliás, vou tentar. Não sei muito bem como é que vai ser, velho. Eu vou tentar. Já fiz jongo-mongo aqui, ó. Derrubei arroz aqui. Se eu morrer, velho, porque eu sou muito jongo-mongo, mano. Foda, eu derrubei o bagulho aqui, eu nem, sei lá, pisei aqui, acho que o cansaço aqui. Meu zóio também tá meio fundo já. Que é cansaço. Bom, é isso. Vou ali na frente pegar uns gravetos, uns galhos. Poder que chama atenção, né, mano? É, velho, foda. Eu tô sozinho aqui. Mano, quem quer fazer campo comigo, velho? Quem quiser em duas pessoas, mano. Que sozinho dá não, é muito ruim. É muita, sei lá, é muito sem segurança, mano. Não dá. Qualquer coisa você vai fazer, você tem medo. Você tá sozinho, né? Você não sabe se vai vir um bicho, se vai vir alguém querer fazer alguma coisa. Sozinho não dá. Tá ligado? Mas é foda que não tem ninguém, mano, pra vir comigo fazer um camp desse. Ninguém quer, é louco, só o jogo, mano. Mas é isso, mano. Bom, vou começar com esse bagulho aqui, tá ligado? Esse bagulho de ovo aí, acho que ele é inflamável. Vou juntar alguns gravetos. Eu vou fazer o fogo bem aqui, ó. Os que já fizeram fogo aqui antes, vou fazer bem aqui. Aqui é um pouco afastado aqui dos negócios para não botar fogo em tudo aqui. Aí é isso. Juntar uns galhos aqui, botar fogo naquele negócio, deixar pra autorar, velho. Aqui, ó. Seguinte, filmar e fazer é muito ruim, mano, pra pegar os gravetos. Eu vou ter que fazer eu mesmo, mano. Eu vou fazendo e vou colocando. Quando tiver pronto eu mostro pra vocês, velho. Porque senão não dá não, mano. É, galera, ficou assim, ó. Tá de noite, como vocês podem ver. Tudo escuro, não dá pra ver nada. Mas, ó, ficou assim, mano. Eu vou, que nem eu falei, queimar esse bagulho de ovo aqui, ó. Tem 4 ovos aqui, eu vou guardar eles e vou ligar aqui, velho. Não sei se vai dar certo não, mano. Espero não botar fogo em tudo aqui. Matar eu e queimar a floresta aqui. É a primeira vez que eu tô fazendo. É isso, mano, eu vou tentar, velho. Eu vou... Tá meio afastado aqui, ó. Tá vendo? Os pau tá aqui, lá ele. Ó, tá afastado dos matos, tá ligado? Pra não botar fogo em tudo aqui, entendeu? É isso, eu vou ver, mano. Vou tentar. Seja o que Deus quiser, velho. Espero que dê certo. É nóis, galera. É, galera, hoje eu aprendi 2 lições difíceis, mano. Uma é que com pau molhado lá ele não faz fogueira, velho. Choveu pra cá esses dias, mano. E olha como tá a fogueirinha. Aí eu gastei literalmente um rolo de papel aqui, velho. Um rolo de papel higiênico. E não ligou essa bosta. Olha como tá. Vai ficar assim. Coloquei um monte de pau aí em cima aí. E nada dela pegar fogo. Joguei óleo. Porque esses pau tá molhado, velho. Por aqui choveu esse dia, molhou tudo. Aí tá difícil de pegar. Mas beleza. Bom, o importante é a tentativa. Mas que eu tentei. É isso. É, galera, meu foguinho tá indo, mano. Aos pouquinhos, mas ele tá pegando. Olha como já tá. Já era, mano. É nóis, velho. Primeira vez fazendo fogo. Um rolo de papel. Mas deu certo, quebrada. Deu certo. O importante é que deu certo. Eu tentei aqui. Gastei um rolo de papel? Gastei. Era o rolo que eu ia usar? Era que eu ia usar. Mas eu consegui, mano. É isso, velho. Isso que importa. Tamo junto. O fogo apagou. Eu vou deitar aqui, mano. Vai dar 9 horas agora. Amanhã eu tenho que acordar bem cedo, umas 4 horas.
que eu vou com a minha mãe na casa da mulher pra aprender a fazer faxina. Não que eu não saiba, né? Mas aí eu vou aprender uns macetes que ela tem lá. Aí eu vou ter que acordar bem cedo pra já ir com ela, né? Aí, mano, eu tô aqui deitado na barraca. Tô aqui com o negocinho. Deixa eu mudar a câmera pra vocês verem melhor. Meu pé. Eu, colchãozinho, né? Aqui o bagulho térmico, os meus térmicos. Sim. Aí tá as power bank, a bolsa que eu vou usar hoje como travesseiro. A sacola, os produtos, o tênis, tá tudo podre. E é isso, ó. Vou fumar lá fora pra vocês verem que eu não tô mentindo. Pra vocês verem que eu não tô mentindo. Uma barra aqui no meio do mato mesmo. Beleza? Eu não falar, o João foi embora, foi pra casa dele e armou a barraca lá e falou que foi dormir na barraca. Mentiroso. É não, mano, eu tô realmente aqui no meio do mato, que é o barulho da cachoeira. Tá bem atrás de mim. Nós, galera, boa noite pra nós. Ju. Galera, mano, seguinte, o bagulho deu ruim aqui. Aquele negócio que eu comi ontem, mano, eu vomitei tudo, velho. Vomitei tudo na sacola e joguei fora. Aquele filtro, cadê o filtro? Nem dá pra ver. Tá tudo escuro aqui. Mas o filtrinho verde, velho, porcaria. Perdi 150 conto. Não presta não, mano. Vomitei tudo, tá tudo vomitado aqui. Só que eu ainda pensei em vomitar na sacola, né? Tá foda. Eu ouvi barulho de cachorro aqui, acho que tem caçador por perto. Se ele me ver, espero que ele não atire em mim, né? Eu não sou uma presa, né? Sou um ser humano igual ele, né? Espero que não me mate, né? Por nada. Então, é isso, mano. Agora são 4 horas da manhã. Eu fiquei a noite inteira passando mal, um frio do caramba. Eu achei que... Deixa eu ver se dá pra ver. Ó, esse colchãozinho aqui. Não é colchão, né? Esqueci o nome. Esse cobertorzinho aqui, achei que ia me ajudar. Ajudou foi nada, tô morrendo de frio aqui. E é isso. Dormi quase nada. Dormir assim, mano, é muito ruim, velho. Porque você fica preocupado o tempo todo. Se vai vir alguém, se não vai. Se algum bicho vai aparecer, se não vai. Assim, é prazeroso, tá ligado? Pô, tá se desafiando, tá ligado? Só que, mano, foda, velho. Foda. É isso. 4 horas agora. Das 5 horas. Eu vou... Ó. Consegue ver? Fumacinha? Tá muito frio, velho. E eu tô com 2 blusas, hein? 2 blusas grandes. Forte, né? É isso. Vou arrumar as coisas por aqui. E vou levantar o acampamento e vou embora. Esperar o busão lá embaixo, velho. Galera, arrumei aqui, deu trabalho, mas arrumei, velho. É isso. Ali tá as sacolas, vou jogar lá fora. É isso, mano. Vai de casa, velho. Chega. Cara, velho. Cara de drogado. Fogo, mano. Você dorme assim, não consegue dormir direito. Não tem visão de nada, velho. Você fica com medo o tempo todo. Vai vir alguém, se vai vir um bicho. Foda, mano. Aí beleza, vamos embora. Galera, ferrou, velho. Tô ouvindo uns barulhos estranhos aqui. Ferrou, mano. Será que é uma onça ou um jaguar, alguma coisa? Se for, eu tô na bosta. Tô no caminho certo, galera, ó. A última vez eu vim por aqui. Então, por cá. Segue esse caminho. Já era. Macho.
É, galera. Agora é só pegar o busão. E é isso, mano. Bom, esse foi o vídeo, tá ligado? Consegui fazer a fogueira. Fiquei uns tempos lá, mano. Tô ruim demais, vomitei. Aquela bosta, aquele filtro lá. Acho que eu nem peguei, acho que ficou lá. Filtro vagabundo, meu. Perdi 150 reais naquela bosta. Tudo que é da China, velho. Xing Ling, velho. Olha, tem uns bagulho deles que é bom, mas